Cerveja na mão, amiguinhos, é uma nota, já está lá em cima, do aço, e agora vem ali aquele canhão, amiguinhos. Canhão do aço, amigo JR, Attack of Road. Olha o rolandinho, amiguinhos. Olha o rolandinho. É isto, ó. O aço. Aqueles canhões. Esse sempre a bombar, amiguinhos. Olha o rolandinho, ó. Lá está lá em cima. Passa este, vamos.